Prefeitura de Sinop, por meio da Secretaria Municipal da Saúde, informa o encerramento das atividades do programa Farmácia Popular do Brasil, localizado na Rua dos Eucaliptos, esquina com a Avenida das Itaúbas. A suspensão do programa Farmácia Popular foi uma decisão de CIT, que é a Comissão Intergestora Tripartita a nível federal. Aconteceu em março, foi feita uma programação de fechamento de várias no Brasil, a nossa de Sinop ficou como um elenco das últimas a serem fechadas. No início do mês nós recebemos um ofício por via e-mail do Ministério informando sobre o fechamento do programa. E nós já estamos atendendo o Ministério em relação ao fechamento do programa Farmácia Popular. A medida segue determinação do governo federal, que a partir do mês de agosto vai suspender o repasse dos recursos que financiava o programa, incluindo o fornecimento de medicamentos pela Fiocruz. Nós temos representantes dos municípios, do Estado e do governo federal, e essa decisão foi feita uma decisão conjunta. Eles avaliaram que não havia viabilidade de manter, determinaram algumas mudanças na lógica do financiamento da farmácia. Não vejo interesse em dar detalhes aqui, nós já chegamos à conclusão que vai haver um pouquinho de perda financeira para nós, mas apesar do município ter a perda, nós não vamos transferir essa perda para o município. O município vai continuar tendo um local de receber os seus medicamentos. A única coisa que vai ficar aí uns 20, 30 dias fechado, para a gente poder fazer a adequação do prédio, recaracterizar ele como um prédio próprio e não mais um prédio da Farmácia Popular. O programa Farmácia Popular funciona em Sinop desde 2010 e são ofertados 112 medicamentos, sendo 18 deles de distribuição gratuita, a exemplo dos remédios para tratamento de hipertensão e diabetes. Os demais itens são comercializados a preço de custo. Nós vamos encerrar o programa Farmácia Popular, não vamos encerrar o atendimento. Como o programa tem algumas características próprias, nós vamos adequar o prédio, tirar as pessoas durante o mês agora de agosto, nós vamos estar fazendo uma pintura no prédio, vamos colocar os servidores nas outras farmácias para melhorar o atendimento nas outras farmácias, preparando o servidor para a mudança da lógica do atendimento, porque a farmácia popular tinha caixa, tinha toda uma situação própria, enquanto que as nossas farmácias regionais não têm essa demanda, é uma distribuição gratuita, né, do medicamento que o município compra. Então, durante esse mês de agosto, a gente vai estar fazendo uma pequena adequação no prédio, pequenos reparos que tem que ser feito lá dentro também. E aí a gente acredita que até final de agosto, início de setembro, a gente já retoma as atividades ali dentro como uma farmácia regional do município.